Aceita, véi. Passou aqui agora, véi. Acabou de pular um muro. E vem nessa direção aqui. Tô indo atrás dele agora, véi. Com certeza ele faz parte daquela seita satânica. Calma, véi, escorregando aqui. Olha só isso, véi. Quem é aquele cara ali, velho? Ei! Ei, amigo! Ai, desgraçado, velho. Não responde. Desgraçado, tá com a minha arma, velho. Mata o cara. Caramba, velho. Tô morrendo aqui, velho. Me solta. É, rapaziada, tô indo aqui agora encontrar um menino pra ir gravar um vídeo, velho. E eu resolvi gravar um pouquinho do vídeo aqui do caminho, mostrar o caminho pra vocês, o caminho que a gente percorre pra gente se encontrar, né, velho? Num local de gravação. Caramba, a estrada tá um pouco ruim aqui, velho. Um pouco ruim não, né? Estrada do interior é... Quando chove no inverno é sempre ruim. Principalmente aqui, velho. Então, rapaziada, como eu mesmo tava falando, eu espero que esteja todo mundo já lá em Nino, né, velho? Pra eu chegar lá e não esperar mais ninguém, né, pra gravar vídeo. E já tá chegando já, já tão bem pertinho, eu acho. Esque! Caramba, velho. Que é aquele cara ali, velho? Acho que faz pra... Da seita, velho. Eu vou ter que ir lá, velho. Vou olhar. Maluco, eu vou passar uma mensagem aqui pra Nino, velho. Rapaziada, é o seguinte. Eu tava em casa esperando o Dudu pra gente gravar vídeo. E de repente eu recebi uma mensagem dele. Ele falou que tava a caminho. E de repente passou um cara de preto na frente da moto dele. Vou tá deixando até um áudio aqui pra você escutar. Dali, Nino, olha, eu vou me atrasar um pouco aqui no vídeo, velho. Porque eu tava indo pra tua casa aí, pra se reunir com vocês. E encontrei com um cara de preto aqui, pô. Eu acho que ele é da seita satânica, pô. Eu tô aqui na lenda da Wyoming, aquela lobisomem mulher. Vocês sabem onde é que é? Ele passou pra aqui, pra essa direção, pô. Eu vou dar aqui atrás dele. E se acontecer alguma coisa, vocês já sabem onde é que eu tô. Feito tudo que tava falando aqui no áudio, eu acredito que seja a seita satânica que passou na frente da moto dele. Então, eu não vou nem esperar Giovanni, nem Paulinho, nem Anso. Eu vou logo atrás de Dudu, porque eu acredito que ele tá em grande perigo agora. Então, eu vou pegar aqui meu revólver e vou atrás dele, velho. Onde que tá Dudu, hein? Dudu falou que... Viu um cara de preto, pô. Passando aqui pra essa lenda da lobisomem mulher. Que estranho. Feito, eu tava conversando no começo do vídeo, né? Dudu tava indo lá pra casa. Quando a gente se reúne, pra gente gravar vídeo. O que a gente faz sempre, né? Mas antes dele chegar em casa, ele... Na metade do caminho, ele viu um cara de preto passando na frente da moto dele. E ele falou que esse cara de preto é muito parecido com a seita satânica. E ele falou que... Foi pra essa direção aqui, ó. E eu nem esperei nem... Paulinho, nem Giovanni, nem Anso. Peguei meu revólver e parti logo pra essa lenda da lobisomem mulher. Vamos ver que encontro o Dudu aqui, né? Agora, o que a seita satânica está fazendo aqui, hein, velho? O local aqui tá bastante diferente também, bastante limpo. Tá muito diferente da última vez que eu vim aqui.
E eu tô vendo uns luzes lá embaixo. Não sei se vocês estão pegando na câmera, deixa eu ver. Aquela direção. Certeza isso é alguém da seita satânica. Se eu ver alguém dessa seita, eu já vou chegar atirando. Eu não quero nem ideia. Agora o que ele quer fazer com o Dudu, hein, velho? Esses pessoal da seita faz sacrifício até de criança. Então, se eu bater de frente com um desses caras aqui, eu já vou chegar atirando, não quero nem saber. Vou até adiantar a passada aqui, porque Dudu pode estar em perigo, né, velho? Dudu! Ô, Dudu! O local aqui é bastante deserto, é por isso que essa seita satânica vem pra aqui, velho. Fazer ritual nesse local. Ah, que isso? Que susto, é um passarinho. Os pessoal que é antigo no canal, eu acho que lembra dessa lenda aqui, que é da lobisomem mulher. Tem uma casa logo ali embaixo. Eu acredito que essa seita esteja com o Dudu lá, velho. Só pode ser. O mato aqui começou a ficar mais alta. Tem que ter cuidado também de cobra, velho. Que o mato aqui tá muito alto. Olha, o mato amassado. Como que ele arrastou alguém pra aqui, ó. Aqui, ó. Olha. E foi agora há pouco. Certeza que ele saiu arrastando Dudu pra esse local aqui. Não sei como vou entrar aqui dentro, não. Olá, tem alguém aí? Dudu? Tá aí, Dudu? Essa casa aqui não. Eu acho que ele tá naquela lá de baixo. Caça logo ali embaixo. Cheio de papel aqui dentro do mato. Não é papel não, é. São uns plantas. Eu vi branco, pensei que era papel. Tem que achar Dudu o mais rápido possível. Tem uma lanterna ali. O que será que ele? Vou chegar perto aí. Oxi. Uma lanterna, velho. Tem dois caras ali. Vai, Dudu, sai daí, Dudu! Ai.
sai. Quem é esse outro cara, velho? Deu tempo de salvar não, poxa. Meu irmão, quando eu ia salvar ele atirou, velho. Não sabia que ele tava na mão não, caramba.